Essa vai para todos os planistas do nosso Brasil. É show, papai! Eu digo assim: o meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. Meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Agora vamos lá.
Tira aqui do celular, mano. Tô botando chaga da rocha. Tira a coisa aqui. Bora, moça. Bora, Té. Pra entrar na fazenda. Segura aí, se você manda bater também, se lá. Segura aí, mas bater, se você ok. Valeu, Vitor. Correu. E ó, presta atenção para aqui. Vamos marcar melhor. E com esse? Vamos marcar melhor. Com 200, Daniel. A Bete vem para nós. Deixa eu bater fazer aqui. Olha lá, tem logo eles do lado, né? Oficial. É nós dois. Olha, Diniz, Barete. Ok. Bora, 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 Daniel. Bora, Marcelo, aqui. Meu irmãozinho. Ok. Primeiro lugar, meu irmão. É, pra rabada foi bom demais, né? Foi pra rabada! Que negado que botou rabada!